Pessoal, bom dia. Vamos começar aqui a entrevista do atacante Diego Tardelli. Hoje, excepcionalmente, não teremos a live, mas teremos a entrevista coletiva ao vivo com jornalistas. O primeiro a perguntar é Fábio Vital. Bom dia, Tardelli. Bom dia, companheiros. Fábio Vital, Rádio Confidência, Rede Minas de Televisão. Diego, dois assuntos importantes. Primeiro, o seu acerto, novo acerto com o Atlético, mais um período de contrato. O que representa isso para você? E a expectativa grande agora por um ano que se inicia, você como titular. E agora um assunto um pouco mais delicado, Diego, infelizmente, que é a possível volta do técnico Cuca ao Atlético e essas polêmicas que voltam à tona de uma acusação na década de 80. Ele ontem foi para a rede social também se defender, dessas acusações. Queria o seu depoimento, Diego, da relação que você teve com o Cuca, que foi muito próxima. Vocês foram campeões no Atlético. E o que você poderia dizer da pessoa do Cuca, de quem você conhece do Cuca, sobre esse tipo de especulação que segue acontecendo na internet, na rede social, a uma altura dessa, o Atlético em vias de acerto com ele? Obrigado, bom dia. Bom dia a todos. Para mim é uma felicidade enorme, dar continuidade no meu trabalho aqui no Atlético. Depois de um longo período, que eu fiquei ausente, passei por um período muito difícil, né? Durante esses praticamente 7, 8 meses sem poder atuar, né? E ontem fui surpreendido com essa notícia. Muito feliz. Acho que é gratificante, acho que eu não poderia sair do jeito que as coisas estavam sendo encaminhadas, né? Então tive uma conversa muito boa, né, com o próprio Rodrigo, que está aqui na minha frente. Ontem, durante a semana passada, durante esse período onde eu fiquei parado. Então a gente conversou, resolvemos da melhor maneira possível. Acho que para mim o mais importante era voltar a jogar futebol, era poder voltar a estar jogando em alto nível, né? Acho que para mim isso aí sempre foi a minha meta, meu objetivo quando eu me machuquei, né? Foquei, trabalhei muito para volta por cima, para estar em campo novamente. Eu sei que 2020 foi um ano muito difícil, mas acho que todo o meu esforço, todo o meu trabalho, toda a minha dedicação, acho que valeu a pena. Então, acho que nada mais justo, né, independente de qualquer coisa, né, do que poderia acontecer, independente de tudo que aconteceu, acho que eu mereci ter essa alegria no final, porque eu mais do que nunca sei do quanto eu posso ajudar. Independente da minha idade, e por eu ter 35 anos, eu ainda me sinto um garoto, um jovem de 30 anos, principalmente na minha parte física, né? Me sinto muito bem com 35 anos, então eu sei que eu posso ajudar, posso render muito ainda dentro de campo. E aqui em casa, né? Aqui eu me sinto muito à vontade, me sinto muito feliz, e aqui eu tenho a maior motivação, a maior alegria, em poder estar aqui no Atlético. Então fico feliz, né, por essa renovação, mesmo que seja um período curto, mas eu tenho certeza que vai ser estendido, porque eu sei da minha capacidade, sei do meu valor, né, sei do que eu posso representar para essa torcida e para esse clube. E sobre o Cuca, né, não quero, não quero julgar, não quero, entrar nesse mérito, acho que não cabe a mim. O que eu tenho falado do Cuca, né, são só coisas boas, né, nesse período que a gente trabalhou junto, desde a época do São Paulo, em 2004. O Cuca foi o cara que me deu a oportunidade de mudar minha vida quando ele me levou para a China, né? Para mim é um pai que eu tenho, né? Porque ao mesmo tempo que a gente é feliz, a gente acabou brigando muitas vezes, discutindo coisas de pai mesmo, coisas de família. Então, o que eu tenho a falar do Cuca é só coisas boas. Então, se ele vier para cá, né, tenho certeza que ele vai fazer um ótimo trabalho, a gente vai se dar bem, como a gente sempre se deu bem. Então, Cuca para mim é um grande pai, um grande amigo, um grande treinador, né, que passou na minha carreira. Tardelli, Cláudio Rezende, da Rádio Tatiaia, bom dia. Bom dia.
Bom dia. Eu queria que você falasse sobre esses seus planos, né? Como que é para um jogador fazer planos para poucos meses? Você já disse aí que tem a convicção realmente de que vai renovar ainda para um período maior. Mas quais são os planos, como que fica aí para esse curto prazo que você tem para jogar o Campeonato Mineiro e tem também fase de grupos da Libertadores? Nesse período de, né, que eu fiquei machucado, eu percebi que não adianta a gente fazer planos, né? Por mais que a gente planeje algumas coisas, né, isso foge do nosso controle, né? Então, acho que eu tenho que fazer meu trabalho dia a dia, jogo a jogo, né? Não sei o que vai acontecer daqui 3 meses. Ao mesmo tempo que eu posso falar que eu tenho a ideia de ficar, pode acontecer uma reviravolta. Então, deixa eu trabalhar dia a dia do jeito que eu venho trabalhando, né, durante esses 6, 7 meses. Né? É o que eu falei, eu acredito no meu potencial, né? Sei do que eu posso fazer, sei do que eu posso agregar ainda no futebol, aqui no Atlético. Então, lá na frente a gente vê, por enquanto entrego nas mãos de Deus e vamos embora, porque, né, tenho certeza que esse ano vai ser muito importante para mim, vai ser muito importante para o clube também, né? Acho que depois de um 2020 maravilhoso que a gente teve, né? Que a gente tem que tem um mérito do São Paulo aí nesse período de 2020. Então, 2021, eu tenho certeza que vai vir coisas boas para a gente. Bom dia, Tardelli. Paula Neto, da Rádio Lavras. No domingo foi a despedida de um dos ídolos do Atlético, o Vitor. E agora o outro ídolo renova o seu contrato. Aumenta a sua responsabilidade. Como você se sente como ídolo da torcida atleticana, Tardelli? É verdade, né? Infelizmente, nosso ídolo, né, nos deixou aí, né, dentro de campo, mas vai continuar com a gente, né? O Vitor teve uma grande carreira aqui no Atlético, no futebol, e é nosso ídolo. E é uma responsabilidade muito grande, né? Mas, ao mesmo tempo, é uma alegria. A história que eu tenho, né, com o torcedor atleticano, essa identificação, esse carinho, esse respeito, acho que eu levo isso como uma, né, com uma honra, com uma sabedoria muito, muito grande, né? Saber o que eu represento para esses torcedores. Né? Desde 2009, né, eu tenho esse carinho, essa identificação. Então, só tenho que agradecer, né? Esses dias eu me peguei, né, pensando na minha despedida, se acontecesse no domingo, né? Se pudesse acontecer, né? Esse domingo que passou, né? Fiquei pensando um monte de coisa e acho que talvez nos últimos anos aí no futebol brasileiro é difícil ter um jogador assim com tanto carinho, né? Eu tive três passagens aqui no Atlético, duas a torcida foi me pegar no aeroporto, me carregou no colo. Então, isso é difícil se ver, né, ultimamente, né, com essa identidade de torcedor e jogador. Né? Talvez o Gabigol agora, nesses últimos anos, com o Flamengo, Rogério Ceni, e eu podendo ter esse carinho com a torcida. Então, eu tenho o máximo respeito, né, gratidão eterna pelo Atlético. Então, a minha história continua aqui, né, quero continuar ganhando títulos, quero continuar entrando para a história, quebrando metas, recordes. Então, né, a minha história não acabou e vamos seguir, porque tem muita coisa para rolar ainda. Bom dia, Tardelli. É o Fred Ribeiro, do GE.globo. Eu queria te perguntar ainda sobre a sua renovação contratual. O que você pode trazer para o torcedor? Como é que foi essa negociação com o Atlético? Se em algum momento você pensou que seria o fim do seu ciclo no clube? E se há possibilidade, por exemplo, de você cumprindo metas, de acionar uma renovação até o fim do ano? Olha, por um período eu achei que meu ciclo, né, se encerraria aqui no Atlético. Né? Principalmente nesses últimos meses, onde eu tive poucas oportunidades, né, com o São Paulo. Mas graças a Deus, no final, né, o clube entendeu o meu momento, né, entendeu tudo que eu tinha feito, né, entendeu a minha história. Acho que não só pela minha história, né, mas o que eu poderia agregar ainda. Né?
Então eu fui demonstrando isso nos treinamentos, né? Pude entrar nos jogos e entrar bem. O Campeonato Mineiro, né, fica sendo deixado um pouco de lado, pelo menos na avaliação de algumas pessoas, mas inicialmente o seu contrato vai até o fim do estadual. Para você, qual a importância desse período, dessa competição, dos jogos que vêm por aí, para se reafirmar, apesar da sua história gigantesca no clube, né, como jogador no Atlético hoje? O Campeonato Mineiro, para mim, é como se fosse uma Libertadores, né? Um brasileiro pela, né, pela importância, pela minha vontade que eu estou de voltar a jogar, vontade de voltar a fazer o que eu mais gosto, que é jogar, estar fazendo gols, né? Então, eu não preciso, né, graças a Deus, provar nada para ninguém, né? Principalmente aqui no Atlético, né? Então, eu estou encarando isso mais como uma, né, uma vitória pessoal, né, por tudo que eu passei, pela minha trajetória, pela minha resiliência que eu tive durante esse período, né? Então, para mim, está sendo muito importante essa volta, para mim poder ganhar ritmo de jogo, porque é o que faltava para mim, né, nesses últimos dias, nesses últimos meses, é o que faltava era ritmo de jogo. Então, eu tendo essa sequência, né, de jogos no Campeonato Mineiro, que é um campeonato importante, que é bom você deixar uma boa impressão para a sequência da temporada. Então, eu vou encarar isso, o Campeonato Mineiro, com muita seriedade, né, como se, para mim, se fosse os últimos jogos. E tenho certeza que a gente vai fazer um bom Campeonato Mineiro, né? A equipe está preparada, independente dos atletas que, né, que estão jogando. Então, para mim, eu estou encarando isso com muita, muita seriedade. Tardelli, bom dia. O Marcos Botelho, Rádio da Massa. Você bom disse dia. Que não gosta de fazer planos. Bom dia. Não gosta de fazer planos, mas tem convicção do seu trabalho. Você está a 15 gols de se tornar o 10º maior artilheiro do Atlético. Isso fala por si só numa extensão de contrato atingindo essa meta. E um detalhe, Tardelli, lembrando lá em 2013, qual a cereja do bolo para sua trajetória aqui no Atlético? O que falta? O que seria essa cereja no bolo? É verdade. Eu tenho acompanhado, né, os torcedores têm me marcado, principalmente depois que eu fiz o último gol no domingo, né, já veio à tona essa minha possibilidade de entrar, né, para a história do clube, sendo estar entre os 10 maiores artilheiros. Acho que para mim isso é uma, né, uma motivação a mais. Para mim vai ser muito importante esse feito, né, e acredito que se eu permanecer aqui no Atlético, né, até o final da temporada, tenho certeza que eu, né, vou estar, né, já estou na história do clube, então posso adentrar mais ainda entre os grandes jogadores. Então, para mim vai ser um privilégio, vai ser uma honra muito grande tá nessa lista. E desculpe, a última pergunta eu não acabei esquecendo, se puder me passar novamente. Se dentro da sua trajetória dentro do Atlético falta alguma cereja do bolo? Olha, eu sou bastante realizado aqui no Atlético, né? Sempre fui bastante realizado, né, pelas minhas conquistas, pelas minhas trajetórias, né? Lógico que a gente sempre pensa em algo mais, né? Eu sempre penso no Campeonato Brasileiro, onde é uma, né, é um sonho da torcida, é um desejo estar ganhando essa competição. Né, acho que talvez seja essa a melhor forma de expressar. Então eu acredito que, acho que não é a cereja do bolo onde eu me encaixo, mas acho que é o que o torcedor quer, né, esse título de campeão brasileiro. Então eu tenho certeza que esse ano vai vir coisas boas. Bom dia, Tardelli. Breno Galante, do site Deus Me Dibre. Depois que você se recuperou e ficou à disposição do Sampaoli, muitos torcedores cobraram sua presença em campo e acharam que ele demorou a te utilizar. Eu queria que você falasse como é que você encarou esse período, o que você acha, se realmente ele demorou e se você poderia ter sido melhor aproveitado na reta final do Brasileiro. Bom dia. Com certeza, eu acho que eu fiz um trabalho de fisioterapia muito bom. Tentei adiantar o mais rápido possível para estar com meus companheiros em dezembro, né, que essa era a minha meta. E dia 15 de dezembro eu já estava entregue, né, ao grupo. Né, lógico que faltava um pouquinho de ritmo de jogo, faltava um pouquinho de adaptação.
E quando foi no dia 16 de janeiro, eu tive uma conversa com o Sampaoli, né, onde o que tinha me passado é que eu não... A primeiro momento ele não ia me utilizar, né, e me falou que eu poderia, o que ele poderia fazer para me ajudar dentro de campo ou no dia a dia. Né, e a única coisa que eu falei era que eu precisava ganhar ritmo de jogo, né, eu precisava estar numa lista de relacionado para os jogos, né, porque independente se ele fosse me utilizar ou não, as pessoas tinham que ver, né? A imprensa não acompanha mais, né, os nossos treinamentos aqui no CT, e muita gente não sabia o que estava acontecendo, né? Então eu pedi para que ele pelo menos me relacionasse para o jogo, né? E se ele quisesse me utilizar, eu estaria à disposição, né? Então foi isso que aconteceu, deixei ele super à vontade, né? Não tenho problema nenhum com ele, e foi isso que aconteceu. Então, o torcedor entender, acho que talvez quando ele não me colocava no jogo, era uma ideia dele, né? Não concordava porque eu sentia que eu estava num momento muito bom, sabia que eu poderia ajudar em alguma forma, né? Infelizmente, ele não cumpriu com essa obrigação, né? Enfim, foi uma decisão dele, é uma decisão que o treinador tem, respeitei, procurei ficar calado, né? Procurei não expor isso para, né, para todos, pelo momento que o clube se passava, né? O clube estava brigando por um momento de títulos, né? Brigando para ser campeão, e eu não queria expor, né? Então trabalhei quieto, fiz a minha parte dentro de campo, né? Estava à disposição dele desde o dia 25 de dezembro, mas infelizmente não fui aproveitado. Então, né, ficou um sentimento ali um pouco triste, né, da minha parte, por não ter ajudado como eu queria, porque eu sei que eu poderia ser importante nessa reta final do Campeonato Brasileiro, né? Me preparei muito para isso, mas infelizmente ele optou por outros atletas. Tardelli, Nelson Rafael, da Rádio Eldorado, de Sete Lagoas, falando um pouquinho sobre a partida de amanhã, é uma reedição da última final do Campeonato Mineiro. Você entende que o Atlético, esse grupo de mesclado de jogadores jovens, com time de transição e alguns do time principal, terá um teste mais difícil do que foi a última partida contra o RT? É um jogo difícil, né? Já começa pela logística, né? Uma logística muito difícil, viaja, depois pega mais 3 horas de ônibus até chegar. E a gente sabe que jogar no interior é uma dificuldade a mais. Mas a gente está bem preparado, né? A gente está bem confiante. Aqueles jogadores que entraram no domingo, né, demonstrou muita vontade, né, principalmente os mais jovens que estão tendo essa oportunidade de, né, de estar na equipe profissional, né, são garotos que, né, já sabem da responsabilidade que é vestir a camiseta do Atlético, né, então alguns jogadores estão aproveitando essa oportunidade, né, no caso do Chaporã também, que pôde entrar e entrar bem, né, então a gente está no caminho certo, por mais que seja um início de temporada, né, são atletas que já estão treinando há muito tempo aqui, né, e a gente reconhece e a gente confia muito, né, nesse grupo que vem jogando. Ô Tardelli, é o Lauro da TV Alterosa novamente, você falava sobre a possibilidade de entrar para a lista dos maiores artilheiros, né, da história do clube. Entre esses maiores está o Dadá Maravilha, amanhã aniversário dele, nosso comentarista, só pedir um recado então para o rei. Verdade, eu, né, já fiquei sabendo ontem, né, que era aniversário do Dadá, né, já estou mandando um grande abraço para ele. Dadá, estou com saudade do Dadazinho. Dadá é um grande amigo que eu tenho, que eu fiz aqui em BH, né, nosso ídolo. Então desejo que Deus abençoe a vida dele, continue dando mais saúde para ele, que ele seja esse cara, né, alegre, alto astral. Então Dadá, um beijo para você e desejo muitas felicidades, parabéns para você. Imprensa, encerramos a coletiva desta quarta-feira.